Olha, por falar em pior, a criminalidade não é só aqui em Erechim, viu? Em Estação, um homem foi preso com um revólver nesse fim de semana. A prisão aconteceu na rua Ernesto Marqueto. Durante as atividades de rotina, os policiais abordaram esse homem na manhã do último sábado. Ao perceber que ele seria abordado, ele correu da polícia, mas os policiais foram atrás dele e conseguiram abordar o homem. Durante a revista, foi encontrado com ele um revólver calibre 38 com 6 munições intactas. Diante dos fatos, esse suspeito de 29 anos de idade foi preso por porte ilegal de arma de fogo e encaminhado à delegacia de polícia aqui de Erechim, onde foi ouvido e logo após pagou fiança e foi liberado, né?